sou a única chance que ela tem. Mas não com esse troço dentro de mim. Você vai morrer, Logan. Talvez seja isso. Não me escuta, Logan. Não, para. Logan. Não vai querer ver essa parte. Não me escuta, por favor. Não bata nos meus amigos. Cadê a Mariko? Foi levada. Aquela víbora a levou. Foi a obsessão do meu pai. Com a mutação, com os erros de Deus. Como você e ela, que arruinou esta casa. Você tentou matar sua filha. Viva com isso. Que tipo de monstro é você?